Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Bom, vamos encontrar uma nova rota.
Salve, salve aí galera, Ryze Gamer na área com mais um vídeo aí pra vocês. Pois não, né? Toma então com essa Scania NTG muito top. Scania que foi liberada lá no canal do Malaquias, né, mano? Malaquias Soft Game, né? Aquela Scania, aquele conjunto, né, mano? Scania NTG estilo BR, mais reboque Noma aí, funciona em todos os mapas do reboque, tem várias cargas aí, tem opcional de lonada aí também. Eu vou pedir a galera aí que assista o vídeo com atenção, que tem algumas explicações aí sobre o molde aí, tá? Para você não se perder aí na hora de configurar o seu caminhão, fechou? Antes de tudo aí, vamos agradecer o Malaquias aí, porque ele fez aí um adesivo aí, ó, do Ryze Gamer, migão, pro caminhão aqui. Colocou o lameirão aí do canal também, tanto no truque aqui, como no reboque, né? Mandar um salve para ele lá, valeu, obrigado, mano. Deixa eu puxar a câmera zero aqui, que vai ficar melhor pra gente ver os detalhes ali, ó. Tá top demais, hein? Cê é louco. Molde aí, mano, download liberado aí, direcionado lá pro canal do Malaquias, né não? Muito top aí, a gente já tinha gravado com esse caminhão aí lá, na 1.38, se eu não estou enganado. E agora vem aí pra 1.40 aí a atualização, fechou? Bora lá então, bora as explicações aí relacionadas ao molde, tá? O download vai ser direcionado lá pro canal dele, deixa eu cancelar essa carga aqui. E lá, se você assistir o vídeo dele, você vai ver que ele fala lá que o chassi 8x4 não está funcionando. O que acontece é o seguinte, galera. Se você tem o pack de som do Rafa Sound, algum som do Rafa, né? Acho que é o diretão, se eu não estou enganado. Um som para Scania que tem lá, que pega nas Scanias originais do jogo, tá? Se você usa o pack de som do Rafa e você quiser usar o chassi 8x4, não usa com essa Scania porque está conflitando. Eu não sei porquê. Eu fui testar aqui e aí eu vi lá que era o som que estava conflitando. Se você tira o som, o chassi 8x4 ali funciona de boaça, sem problema nenhum. Então vamos aqui na... vamos dar um visitar a concessionária aqui. Na descrição do vídeo vai estar o download do som do Nescau, o pack de som do Nescau que está funcionando com essa Scania, tá? Vai estar o download desse ronco que eu usei aqui no vídeo, que é um som que eu baixei na oficina Steam, tá? E outros sons aí que vocês quiserem testar nela, acho que a maioria dos roncos aí vai funcionar nela, porque ela é um molde editado da base do jogo, então tá bem completinho aí em relação a som. Agora, se você tem o pack de som do Rafa Sound, você vai conseguir usar ela nessa configuração aqui, tá? 6x2, 4x2, 6x4 e tal. Mas se você vir aqui, ó, e colocar o som e querer configurar ela no 8x4, no caso aqui, ó, aí vai dar ruim. Porque a hora que você for trocar aqui as cabines, ou se você for mexer nos opcionais do caminhão, ela vai bugar. Ela vai ficar assim, ó, tá vendo? Ela vai ficar toda desse jeito aqui. E se você usa outro pack de som, é normal aí, funciona de boa, tá funcionando todos os chassis aqui, ó, dá pra configurar ela até aqui mesmo, nem gasta ir lá no outro. E aqui você pode escolher o som que eu tô usando aí, galera, é o pack de som que eu baixei na oficina Steam, tá? E tem esses sons aqui, eu vou estar deixando o link na descrição aí também, beleza? Aqui tá as transmissões, interior aí, galera, original do jogo, tá? Pinturas... todas funcionando aí. Opcionais, galera, tem um monte, tá? É muito opcional aí. Tem os defletores, né? Vocês podem estar colocando aí. Tem várias opções aqui de defletor. Tem aqui também o parasol original do jogo, tá? O resfriar, né? O climatizador. Aqui, ó. Escada, né? Ali atrás ali, ó. Com a mangueira azul. Aí dá pra você colocar aqui também o para-choque, né? E aí tem vários opcionais aí do molde mesmo, né? O caminhão em si. E aqui você tem as antenas PX, né? Tem também aqui o opcional de escapamento, né? E as marias. Se eu trocar o chassi aqui, né? Aqui eu tenho que colocar isso aqui, 6x2 longo, né, amigão? Aí você vai virar aqui você vai colocar o tanque. Tem dois opcionais de tanque aí. Aí aqui você tem os adesivos, tá? Os adesivos que vão vir pra vocês aí são esses aqui, tá, galera? Aquele lá só aparece no com o adicional de adesivo ali que o Malaquias me mandou. O lameiro também que vai aparecer pra vocês aí é o lameiro que tá no molde lá no download, tá? Que é esse lameirão aí, ó, vai aparecer pra mim porque eu tô com a versão que o Malaquias me mandou. Com o lameiro do Ryze Game, né? Para vocês vai aparecer o lameiro com a logomarca lá do canal do Malaquias lá. Aqui você pode estar colocando trocando os faróis aqui.
Até mais. Se colocar essa lateral aqui pintável, né? Também. É, pinturas estão funcionando também de boa aí, ó. As skins da própria Scania, né? Do próprio jogo aí. Você pode estar configurando aí do seu agrado, tá? Bem da hora. Aí, ó. Aqui nós colocamos o chassi 6x2 longo, né? E se você quiser no 4x2 também dá. Né? Só você escolhe esse vidro aqui, coloca o tanque. Aí, ó. Aí também tem o 8x4, né, mano? Que eu já mostrei ali. Pra usar o 8x4, galera, se vocês têm o som recapitulando, se você usa algum som do Rafa Sound, não ativa ele se você for usar esse chassi aqui, porque vai bugar, tá? A cabine vai ficar assim, ó, se você ativar o pack do Rafa aí, tá? Mas se você usar o pack do Rafa, mas usar o chassi 6x2, 4x2 ou 6x4, aí você pode usar de boa, que não dá problema não. Uma outra dica aí é o seguinte, se você vir aqui na compra aqui, ó, de caminhões, né? E vamos voltar aqui, ó. Quando você entrar lá no seu jogo, vai aparecer esta aqui. Aí se você mudar mais uma pro lado, aí vai aparecer essa que eu estou jogando com ela. Aí ela é os mesmos opcionais, a única diferença é que ela não tem o parasol, só que tem uma coisa bem legal nessa daqui. Ela tá compatível com as skins lá que o Yuri Werneck soltou lá no Oficina Steam, né? E a gente vai estar deixando aí na descrição do vídeo aí pra vocês, ó. Aqui, ó. São duas skins aí, ó. A skin Rei da Estrada com textura de sujeira e a Limited Edition, 45 anos, né? Acho que é isso mesmo. E essa skin aqui também é do Yuri Werneck, tá? Essa skin aí pode estar sendo baixada lá na Oficina Steam. Eu vou estar deixando o link aí na descrição do vídeo pra vocês aí, fechou? Galerinha, então basicamente é isso, né? Eu acho que ficou bem claro. Vou mostrar a graneleira ali agora, né? Eu acho que deu para vocês entenderem aí sobre a Scania, né? E sobre aí os opcionais e sobre a questão do chassi ali, tá? E aqui, ó, se você for jogar com essa aqui, tem opcional também do antena PX na parte de trás aqui, bem da hora aí. Muito top o mode, fechou? Agora, vamos saindo aqui, né? A gente vem aqui, compra de reboques, aí você vai descer, é esse reboque aqui, ó, aí vai ter ele na configuração arqueado e três eixos normal, opcional aqui, você pode estar colocando a lona, né, se quiser rodar com ela lonada, os lameiros aqui, né, amigão, o lameiro aqui vai aparecer o meu, tá, mas aí no de vocês aí, quando vocês baixarem, vai aparecer o lameiro do Malaquias lá, belezinha, e pinturas ali também estão todas funcionando, tá, galera, e aqui, ó, em questão de cargas, você vê mercado de cargas, aí vai aparecer as cargas aí, mano. Aí tem tratores, tem caixa de repolho, postes de concreto, pneus, melancia, maquinária agrícola, manilhas de concreto. Cara, tem muita carga, hein? Tem muita carga mesmo pra esse graneleiro aí. Lembrando que ele tá funcionando aí em todos os mapas. Aqui tem o cimento aqui também. Então tá bem top mesmo, fechou? Mandar um salve pro Malaquias mais uma vez, agradecer aí, obrigado. Lembrando, na descrição do vídeo vai estar o download aí do pack de som do Nescau, que tá funcionando nessa Scania. Vai estar o download desse ronco que eu tô usando aí, que é da Oficina Steam. O download do caminhão, do reboque, direcionado lá pro canal do Malaquias Soft Games, beleza? O mapa que a gente usou aqui para gravar foi o mapa Eldorado Pro, belezinha, galera? Então é isso aí, valeu, espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu, tamo junto e eu fui, tchau!